Meus irmãos, minhas irmãs, paz do Senhor Jesus. Graças a Deus por esta oportunidade que Jesus nos concede para estarmos juntos. Abramos nossas Bíblias, por favor. Daniel. Capítulo 6. Daniel capítulo 6, mais uma vez minha gratidão ao Senhor pela vida do nosso pastor Valdeci, obrigado pastor por mais essa oportunidade dada a mim, a minha esposa, para estarmos juntos, pastor Valdivino, obrigado pelo carinho de sempre, pastor Eusema. Prazer revê-lo. Muito obrigado. Eu me faço acompanhado do meu amigo, pregador da palavra, missionário Alex Silva, um jovem que Deus tem levantado nessa nação, fora do Brasil, para fazer uma linda obra de pregação, curas e milagres. Sua esposa é Jennifer, Jesus os abençoe. Obrigado, meu amigo. Minha esposa que me acompanha, instrumento gracioso de Deus na minha vida. Daniel capítulo 6, versículo 10, Gesiel, obrigado, versículo 10 diz assim: quando Daniel soube que a escritura estava assinada, entrou em sua casa, no seu quarto em cima, onde estavam abertas as janelas para o lado de Jerusalém, e três vezes ao dia se punha de joelhos, orava e dava graças diante do seu Deus, como também antes costumava fazer. Muito obrigado. Assentai-vos, por favor. Queridos, eu quero falar sobre a vida de oração, baseado na vida de oração de Daniel. Porque baseado na vida de oração de Daniel, temos vários exemplos de vida de oração, tanto na Bíblia quanto na história. Estamos comemorando os 500 anos da Reforma. Se você se dedicar a estudar os homens que se deixaram serem usados por Deus para a reforma protestante, eram homens de oração. Homens que quando oravam se sentiam puxados por demônios. Demônios diziam a Lutero: chega de orar, você já orou por demais. Homens que sabiam que não podem estar de pé diante da multidão sem antes ficar de joelhos diante de Deus. Igreja, quem peca deixa de orar, quem ora deixa de pecar. Quem vive na prática da oração não vive na prática do pecado. Quem vive na prática do pecado não consegue viver na prática da oração, porque isso seria uma incoerência, uma palavra mais clara, hipocrisia. Enquanto oramos, estamos nos aproximando do único que pode transformar-nos. Jacó foi transformado, mas Oséias diz que naquela luta ele passou a noite clamando. Nós estamos num processo de transformação, e por que não oramos? Atos capítulo 9, quando Saulo tem um encontro especial com Jesus, ele tinha 3 dias de crente. E quando Jesus chama Ananias para orar por Saulo,
Jesus disse assim para Ananias: eis que ele está orando. O cabra tem 3 dias de crente e já está orando. Desculpe-me. Mas as primeiras evidências de uma sincera conversão é no bolso e no joelho. Tem muita gente que se diz salva em Cristo, mas seu Deus é mamó. E não consegue orar. Pastor, oi. Eu não oro porque eu não sei. Mentira, tu não sabes porque não ora. Precisamos entender que a oração é um assunto espiritual. Mas não nos torna espiritualistas. Porque tem gente que vai orar como se fosse um radialista. Oh, soberano Deus, eterno Pai. Pelo beneplácito da tua vontade. Okay. Precisamos entender que oração é diálogo. Oração é você abrir a sua alma para quem abre os céus para você. Oração é ligar a nossa dependência à onipotência de Deus. Oração é a única ponte que liga o homem com os céus. E não tem negócio de secretária nem secretário para tu ficar invocando o nome de santo. É só invocar o nome de Jesus. O que pedirdes em nome dele, seremos ouvidos. Precisamos voltar a orar. Na nossa geração, se chegarmos no culto e alguns irmãos estiverem de joelhos, nós vamos para o lado de fora fazer um lanchinho. Ou roubar o Wi-Fi da igreja. Por quê? Porque o culto não começou. Por que que o culto não começou? Só tem uns irmãos orando lá dentro, o culto não começou. Culto não começa depois da oração. Quando o primeiro crente está de joelhos, o culto já começou. Por quê? Porque culto somos nós oferecendo a Deus. Então, vida de oração nos prepara para uma vida de adoração. Adoração sem oração não tem unção, é invenção. Nossos músicos precisam orar. Nossos cantores, pastores, pregadores precisam orar. Quem é crente precisa orar. Eu costumo dizer que quem não ora não presta para ser crente, não. Porque não dá conta. Evangelho não é fácil. Não é facilidade. Se você não orar, você não vai conseguir. Ore. Ore. Quando você ora, você está trazendo Deus para a sua vida. Ore. Quando você ora, você está trazendo Deus para suas causas e para sua casa. Ore. Quando você ora, você está trazendo o céu para a terra. Ore. Ore antes de fazer qualquer coisa. Ore enquanto estiveres fazendo. Ore depois que tiver feito. Ore. Precisamos levar uma vida de oração. 1 Tessalonicenses 5,17 diz: orai sem cessar. Teresa de Ávila estava no vaso sanitário, orando e lendo Bíblia. O diabo apareceu e disse: olha só, que coisa feia, coisa nojenta. Tu pensa que teu Deus está te ouvindo? Ela dizia: a oração é para meu Deus, o resto é para você. O diabo não quer que você ore. O diabo não quer que você ore. Se você não ora, tu estás fazendo a vontade do... Quer falar não, né?
O diabo não quer que eu ore. Se eu não oro, eu estou fazendo a vontade do... Aí você falou. Quando eu falei você, você não falou. Quando eu falei eu, tu falou. Mas é assim mesmo. Então a vontade de Deus é que eu ore, porque se eu não orar, eu estou em pecado, estou desobedecendo uma ordem bíblica. Orai, sem cessar. A oração de Daniel me ensina o quê? Daniel está sob uma liderança de Dário ou Dario. Dário veio e derruba o Império Babilônico com duas nações, medos e persas. Ok. Belsazar faz um baile fatal, é destruído pelos medos e persas. No capítulo 6, versículo 1, pareceu bem a Dário constituir sobre o reino 120 sátrapas, ou seja, governadores ou prefeitos, que estivessem sobre todo o reino. 120, quantos governos? Quantos prefeitos? 120, ok. Versículo 2, e sobre eles três presidentes. Irmãos, 120 prefeitos, sátrapas ou governadores, depende da sua versão, e três presidentes. Sobre eles, três presidentes. Dos quais Daniel era um. Isso é admirável. O camarada assume o trono, assume o governo, é a autoridade maior, e diz: eu preciso de 120 homens para me ajudar a liderar. 120 homens são escolhidos. De repente o rei diz: agora eu quero três, superior aos 120, dos quais Daniel era um. Então, no meio dos 120 e acima dos 120, Daniel se destaca. E eu posso assim afirmar, sei que tu vais entender minha linguagem, o cabra era crente. Está crescendo. É o melhor funcionário. É o melhor aluno. É o melhor gestor. É o que faz o serviço melhor. A Bíblia afirma no capítulo 5 que ele tinha um espírito excelente. E no capítulo 6 também. Fazia as coisas com excelência. Trabalhava como se fosse para ele. E a ordem bíblica é: sirvam aos homens como se estivesse servindo ao Senhor. Daniel tem um espírito excelente. Daniel vai se destacando. Daniel está acima de 120. Agora, o que eu acho interessante é que a Bíblia diz que, no versículo de número 3, este mesmo Daniel se distinguiu destes três presidentes. O negócio vai estreitando e Daniel está com os melhores e Daniel se torna superior aos melhores. Tu está entendendo que Deus quer isso de ti e para ti? Daniel vai crescendo na área em que ele domina, gestão, administração, liderança, e ele é superior. Tem três que estão acima de 120 e ele se destaca acima de dois, porque entre os três presidentes ele está. Aí o texto diz que Daniel se destacava porque nele havia um espírito excelente. O E aqui não é maiúsculo para tu não dizer que era Espírito Santo. É minúsculo. Era uma decisão interna, era uma postura do camarada. Era a decisão de sua própria alma. Era a característica de fazer as coisas com qualidade, com perfeição. Nele havia um espírito excelente. Ainda diz o versículo 3, o rei pensava constituí-lo sobre todo o reino. E é crente. É homem de Deus. 120, ele está no meio de três que estão acima dos 120, e ele está acima de dois. Quando agora ele estava entre os três, ele se destaca. E o rei pensava consigo mesmo: esse camarada ainda será constituído sobre todo o meu reino. Só que aí, irmão, os presidentes e os prefeitos procuravam achar ocasião contra Daniel a respeito do reino, mas não podiam achar ocasião ou culpa. Daniel fechava as brechas, Daniel tinha postura, Daniel era sincero, Daniel era íntegro, viva de tal forma que quem quiser falar mal de você vai ter que inventar.
O camarada era tão íntegro que os ímpios estão falando assim: não, nunca, versículo 5, nunca acharemos ocasião alguma contra este Daniel. Alguém chutou a bola e disse: já sei, ele gosta de orar, ele se diz ser de Deus. Então o que, é que a gente faz? A gente faz uma lei. Vamos criar uma lei, e essa própria lei vai dar glória para o nosso rei. Sim, continue. Ué, a gente vai falar assim: dentro de 30 dias, quem se prostrar diante de outro homem ou diante de outro Deus será lançado na cova dos leões. Agora eu quero ver se a gente não acha uma ocasião para destronar esse tal de Daniel. Procuraram o rei, apresentaram o decreto e disseram: rei, nós temos uma proposta. Pois não, qual a proposta? Proposta de lei. Então me digam, dentro de 30 dias tu serás considerado um Deus. Como assim? Todo mundo vai ter que se prostrar. Todos debaixo do seu reino terão que se prostrar ante a ti para fazer qualquer petição. Aquele decreto era para destruir Daniel e ao mesmo tempo estava dando glória ao rei. O rei disse: mas rapaz, eu vou assinar esse decreto é agora. Pegou o decreto, assinou, está lá o carimbo do rei. E está escrito que um decreto feito por medos e persas não poderia ser desfeito, não poderia ser quebrado. Aí o decreto começa a ser divulgado: ninguém se prostrará diante outro Deus ou outro homem, a não ser diante de Dário, senão será lançado na cova dos leões. Tudo isso por causa de um justo. Alteração, criação de lei, divulgação na cidade, o maior movimento, tudo isso por causa de Daniel. Agora, irmãos, quando Daniel soube que o decreto estava assinado, versículo 10, quando soube que a escritura estava assinada, ou seja, não pode ser revogada, então entrou em sua casa, no seu quarto, em cima, onde estavam abertas janelas para o lado de Jerusalém. Costumeiramente, eles oravam com janelas abertas para Jerusalém, porque desejavam voltar do cativeiro para Jerusalém. Salomão, na inauguração do templo, Salomão orou dizendo: Senhor, aqueles que estiverem longe e cativos, quando orarem a ti e se lembrarem dessa casa, responde a oração deles, ó Senhor. Uma outra prática era orar em pé, mas Daniel ora de joelhos. Isso é humildade, isso é humilhação diante da grandeza de Deus. É um reconhecimento que ele não dá conta de resolver. Só o maior acima de tudo e todos é quem pode resolver. Daniel ora de joelhos e o texto diz: orava e dava graças diante do seu Deus, como também costumava fazer. Ok, em primeiro lugar, Daniel orou quando era proibido. Primeiro lugar, Daniel orou quando era proibido. A lei dizia, resumindo, não ore, a não ser que seja Dário. A lei dizia, não se prostre diante de Deus. A lei dizia, não fique de joelhos diante de Jeová. É proibido, Daniel. É contra a lei, Daniel. Se já tivesse Atos capítulo 5, Daniel diria um versículo que está lá: melhor é obedecer a Deus do que aos homens. A mesma Bíblia que me manda ser submisso às autoridades terrenais, porque são constituídas por Deus, ela me ensina que eu me devo submeter a essas autoridades, desde que essas leis não quebrem princípios do meu Deus. Então a lei era: não ore, é proibido. Daniel disse: é proibido, mas eu vou orar.
Só que é o seguinte, Daniel, se tu orar quando é proibido, tu vais morrer, Daniel. Então tu quer viver? Quero. Então deixa de orar. Não posso. Por quê? Porque para mim, deixar de orar é pior do que morrer. Os leões te aguardam, Daniel. Estão famintos, Daniel. Eu prefiro morrer em comunhão com Deus do que viver sem comunhão com Deus. Daniel, mas é só 30 dias, Daniel. O texto diz, 3 vezes ao dia. Se punha de joelhos. Daniel, são 30 dias sem orar. 3 vezes ao dia se punha de joelhos. Daniel, são 30 dias. Tu ainda não entendeu, não, rapaz? Eu não consigo ficar um período do dia sem orar. Imagina 30 dias. Mas por que que tu tens que orar todo dia? Por que que tu tens que orar toda hora? Se para viver fisicamente eu tenho que respirar. Para viver espiritualmente eu tenho que orar. Porque a oração é a respiração do meu espírito. Eu preciso orar. Daniel, é só 30 dias, tu dá um desviadinho, depois tu volta de novo. Sabe essas desviadinhas que brincam com a graça? Se você sempre se desvia brincando com a graça, tua vida não terá graça. É só 30 dias. Mas Daniel disse, me lança na cova. Mas eu não vou deixar de me lançar aos pés do meu Senhor. Quando meu pai estava afastado do Evangelho, nossa casa na Bahia, simples, nossos quartos divididos por lençóis, e era uma lâmpada grande na sala que iluminava a casa, e eu orando e lendo Bíblia de joelhos, meu pai me xingava do quarto, e enquanto eu sabia que eu ia apanhar, e enquanto ele não saía do quarto para vir ao meu encontro, fechar minha Bíblia, me dar uns tapas, eu ficava de joelho orando. Eu sabia que ele viria. Já teve dias que a lâmpada foi quebrada para eu deixar de orar e ler Bíblia. E quando eu me senti proibido, quando apanhei por isso, meu pai estava afastado do Evangelho. Hoje já voltou para Jesus, está em processo de transformação. Quando eu apanhei por isso, eu me senti proibido de orar. Minha mãe dizia, não faz isso, não faz isso, e eu fui proibido de orar. Então eu fui orar no banheiro. Pegava uma madeira, colocava em cima do vaso e orava e lia a Bíblia de joelhos. Perca tudo. Mas não perca a sua vida de oração. Perca tudo. Mas não perca a sua vida de oração. Eu digo tudo terrenalmente falando. Porque o que você tem de mais importante é o acesso direto aos céus através da oração. Daniel orou quando era proibido. Nós temos oportunidade de orarmos. Pastor, eu não tenho tempo. Sério? Daniel ora 3 vezes ao dia e a gente não tem tempo. Davi é rei, Davi é pai, Davi é marido, Davi é guerreiro, Davi é poeta, Davi é escritor, Davi exerceu o ministério profético porque profetizou, exerceu o ministério sacerdotal porque orou com estola sacerdotal, Davi é juiz, Davi é pastor, Davi é adorador, Davi é músico, Davi é compositor. E orava 3 vezes ao dia. Daniel, no capítulo 1, ele é o líder dos sábios. No capítulo 2, ele é porteiro da sala do rei. No capítulo 4, ele é conselheiro do rei.
No capítulo 5, ele é o terceiro governador na Babilônia. No capítulo 6, ele lidera dois que lideram 120 para liderar todo o reino. E ele tem tempo para orar 3 vezes ao dia. Jesus passava a noite chorando. E tu quer me dizer que tu não tem tempo para orar? Tempo para orar não se tem, se cria. Porque para tudo que desejamos a gente dá um jeito. Em segundo lugar, Daniel ora a Deus quando todos oravam a homem. São 30 dias. Ó Dário. Daniel não. Daniel não se prostrou diante de homem. Quando todos confiavam na providência do homem, quando todos queriam a bênção do homem, Daniel disse: eu vou falar é com Jeová. Eu vou confiar no meu Deus. Aleluia. Salmo de número 60 está escrito: vão é o socorro do homem, se a mão de Deus não estiver aí, claro. Salmo 127, se o Senhor não edificar, não guardar, não proteger, em vão é tudo que o homem faz. Isaías 2:22, parai de confiar no homem, cuja respiração se limita às suas narinas. Salmo 118, verso 9, melhor é refugiar no Senhor do que depender do homem. Isaías 31:1, ai de quem depende dos poderosos, mas não atenta para o Santo de Israel. Sua providência não depende da cotação do dólar, nem dos cortes do governo, não. Sua providência depende de Deus. Ora que Ele cuida, ora que Ele zela. Alguém está entendendo o que eu estou falando aqui, gente? Dependa de Deus em oração. Hoje eu recebi uma mensagem: pastor, fui exonerado. Vai orar. Ele vai te dar sabedoria. Ele vai te dar uma resposta. Ele vai te conduzir a pessoas certas. Debaixo da direção dele, tudo vai dar certo. Mas não fica, porque é por isso que tem gente roendo unha, é por isso que tem gente desviando, é por isso que tem gente ligando: pastor, eu não confio em Deus mais não, porque um monte de profeta falou que ia dar certo e não deu. Vai atrás do profeta, para de confiar no profeta, não em Deus, ué. Confia em Deus quando todos dependem de homem. Quando o homem trabalha, o homem trabalha. Mas quando o crente ora, Deus trabalha. O trabalho de Deus é superior. Eu sei que alguém está entendendo essa palavra. Daniel ora quando é proibido. Daniel ora a Deus quando todos oram a homem. Terceiro lugar, Daniel orava em casa. Entrou na sua casa. Entrando em sua casa, no seu quarto em cima. Daniel ora em casa, no quarto. Seu quarto precisa ser altar de Deus. Eu vou repetir. Seu quarto precisa ser altar de Deus. Perguntaram a um grande homem da reforma: por que tu oras 2 horas? Todos os dias. Ele disse: porque essas 2 horas de oração pela manhã me dá graça para resolver todos os meus problemas durante as outras horas do dia. Daniel ora em casa. Seu filho te vê orar, pai. Sua filha te vê orar, mãe. Vocês são envolvidos na oração. Ou só lhe vê desesperada por dívidas, desesperado pelos problemas. Sua casa precisa ser um arraial de milagres. Se voltarmos a orar, voltaremos a ver milagres em nossa família.
Eu sinto a presença de Jesus enquanto eu digo isso aqui. Famílias estão sendo destruídas porque falta oração. Porque é mãe na cozinha, é o pai assistindo o Globo Esporte na hora do almoço, é o filhão viciado no quarto com o computador só dele no Facebook, ou a viciadinha no WhatsApp. Não se reúnem para orar. Não sabem o que é se ajoelhar juntos em oração diante de Deus. Eu ouvi um testemunho quando eu tinha uns 10, 11 anos de idade. Uma irmã, num bairro simples, gostava de orar com seus filhos e com a janela aberta. E certo dia, a oração na simplicidade das crianças com a mãe era: Jesus, manda leite, pão e manteiga para nós comer. Jesus, manda pão, leite e manteiga para nós comer. E alguém passou pela porta e zombou. Olha a oração dos crentes. Crente passa fome, rapaz. Ó, crente pedindo para Deus mandar pão, leite, manteiga para nós comer. Bora na padaria? Eram inimigos do evangelho, críticos de crentes. Foram na padaria, compraram, jogaram pela janela e ficaram ouvindo. Bora ver os crentes falar que foi Jesus que mandou pão, leite e manteiga do céu. Irmão, foi dito e feito. Quando apareceu a manteiga, o leite e o pão: mamãe, Jesus mandou pão, Jesus mandou leite, Jesus mandou manteiga. Oh glória, a mãe ensinando os filhos a orarem. Aí os inteligentes apareceram na janela. Oh, irmão, não desafia crente que ora não. Aí apareceram na janela: ei, seu os bobos, só podia ser crente. Onde foi que tu viu que Jesus mandou pão, leite e manteiga do céu? Fomos nós, que nem gostamos de crente, que tivemos peninha de vocês e compramos isso aí. A irmãzinha levantou e disse: não é não, meu filho, é que quando Jesus ordena, até diabo tem que obedecer. Querida, volte a orar, porque a providência vai voltar para sua casa. Quem está entendendo essa palavra pode adorar ao Senhor. Sua casa precisa ser altar de Deus. Segundo Reis capítulo 4, Eliseu disse à mulher: entra na tua casa, fecha a porta sobre ti e sobre teus filhos. Pega a botija e enche os vasos. Por quê? Porque com a porta fechada na tua casa o azeite vai multiplicar. Mateus capítulo 6, versículo 6, Jesus disse assim: quando fores orar, entra no teu quarto e, fechando a porta, ora em secreto. Agora que é lindo. E teu pai, que te vê no secreto, te recompensará. Pastor, se eu vou orar, Deus tem que me ouvir. Só que Jesus disse: teu pai que te vê. Porque oração é mais do que palavras, é ação. Oração. É por isso que Jesus disse: teu pai te vê. Porque quando tu estás orando, tu estás agindo em humildade diante de quem pode fazer com poder aquilo que tu não podes fazer. Cutuca alguém e fala: ora em casa. Se você orar em casa, o culto vai ficar mais gostoso. Se você orar em casa, você não vai esperar ser cheio aqui. Tu já vem cheio, tu vai transbordar aqui. Para de pensar que Deus é teu garçom. Eu vim aqui, sentei. Eu quero a minha bênção, Jesus é a minha bênção, que eu já te falei. Me dá a minha bênção, Jesus é aquela bênção, me dando choro aí. Aí tu chegas aqui e diz: Jesus, cadê? Jesus diz: eu que pergunto, cadê? Porque o cliente aqui sou eu. O garçom é tu. Me sirva. Entrega para mim aqui do que você já se encheu em casa. Daniel ora quando é proibido, Daniel ora em casa,
Daniel ora a Deus quando todos oram a homens. Daniel orava com gratidão. Olha o que o texto diz: orava e dava graças a Deus. No 3 vocês vão repetir isso, que é muito lindo: orava e dava graças a Deus. 1, 2, 3. Orava. Tu sabendo que tu seria lançado na cova no outro dia, tu ia fazer o quê, irmão? O que eu ia fazer? O camarada sabe que o decreto está assinado. Ele sabe que ele não vai deixar de orar. Só que ele ora e dá graças a Deus. Como é que o camarada ora e já dá graças a Deus? Porque ele sabe que oração de murmurador são palavras desperdiçadas. Oração de quem é grato é certeza de vitória. Daniel ora e dá graças a Deus, porque ele já sabe que o livramento virá. Daniel ora e dá graças a Deus, porque ele se alegra por ser achado digno de sofrer pelo nome do seu Senhor. Daniel ora e dá graças a Deus, porque é princípio. Filipenses, eu gosto desse versículo. Esse versículo me pega na curva, muitas vezes. Eu penso que eu sou bom de Bíblia, aí quando eu estou errando, aí o texto vem e diz: ei, vai ler Bíblia de novo, rapaz. Filipenses capítulo 4, versículo 6. Não andeis ansiosos por coisa alguma. Filipenses 4, 6. Não andeis ansiosos por coisa alguma. Ansiedade significa estrangulamento. Não pensa, não raciocina, não andeis ansiosos por coisa alguma. Antes, porém, a gente primeiro fica ansioso para depois orar. A Bíblia está dizendo: primeiro ora. Antes, pela oração e pela súplica, com ações de graças, sejam as vossas petições conhecidas diante de Deus. Orar, dialogar, petição, pedir, falar a necessidade e suplicar, pedir com humildade. Mover o coração de Deus com lágrimas. Mas o texto confirma, com ação de graças. Ei, ore e já levanta agradecendo. Viva na dimensão da resposta. Porque tu tá alegre assim, tu já conseguiu sua vitória? Não, só tô me comportando conforme meu sonho. Porque quando a vitória estiver completa, tu vai me ver assim, feliz, alegre, agradecendo. Gratidão, aleluia, é certeza da resposta. 1 Tessalonicenses 5,17, orai sem cessar. 5,18, em tudo dai graças. Então Daniel ora e dá graças. Aos Tessalonicenses, no capítulo 5, Paulo diz que tem que dar graças e orar. E Filipenses 4,6, a Bíblia também diz que tem que orar dando graças. Pode agradecer. Pode agradecer. Pode agradecer dando glória a Deus. Pode agradecer. Você está com um propósito aí, está pedindo algo, está colocando na... Pode agradecer. Aleluia. Vamos agradecer pela fé, vamos. Mais grato a ti. Mais grato a ti. Mais consagrado, oh, faz-me, Senhor. Cante, cante, cante. Mais de amor, faz-me mais grato a ti, mais grato a ti. Glória a Deus! Eu te agradeço, Senhor, pelo teu povo que te adora. Eu te agradeço, Senhor, pela salvação que vai chegar na família deles.
Eu te agradeço, Senhor, pela providência que vai alcançar a renda do teu povo. Eu te agradeço pelos amigos, amigas que aqui estão ouvindo a sua palavra. Eu te agradeço, Senhor, pelo ano novo que chegou. Tu tens motivo para agradecer, pelo amor de Deus, levanta a mão e dê glória. Aleluia! Gratidão é resultado de uma vida de oração. Gratidão. Daniel ora quando é proibido. Daniel ora a Deus quando todos oram a homens. Daniel ora em casa. Daniel ora dando graças a Deus. Daniel não deixou de orar quando tudo estava contra ele, quando a sua própria vida estava em risco. Aí a Bíblia diz então que se apresentaram ao rei e disseram assim: rei, tu lembra daquele negócio que o senhor assinou? Pois é, eu lembro. Tem um homem no seu reino que te desobedeceu. Quem é? É Daniel. A Bíblia diz que o rei ficou muito triste. Só que o decreto o rei tinha assinado, ele não fez, ele assinou. E não pode revogar. O rei tentou fazer com que Daniel escapasse, não conseguiu, porque quem ora, às vezes o homem tenta te ajudar e não consegue. Alguém pegou, vou repetir. Quando alguém ora, quando o crente ora, às vezes pessoas tentam te ajudar e o próprio Deus não deixa. É. Porque toda honra, toda glória, todo louvor vai ser dado somente a Ele. Irmão, quem vive dependendo da oração, tem muitos testemunhos diretos com o céu. E o rei ficou penalizado, e quando foi a hora de lançar Daniel na cova, porque orar não quer dizer que tu não vai para a cova. Orar não quer dizer que tu não vai enfrentar problema. Mas orar quer dizer que vai ter a presença dele em meio à tempestade, no meio dos problemas. Chegou a hora da cova, Daniel. Aí o rei olhou para Daniel. O rei olhou para Daniel e disse: o teu Deus, a quem tu continuamente serves, tem poder para te livrar, viu, Daniel? Foi! Aí lançaram Daniel na cova. Quando lançaram Daniel na cova, tem gente que diz que Daniel pegou a juba do leão e disse: eu quero dormir. Eu não acredito, eu duvido. Eu acredito que Daniel orou. Eu acredito que Daniel foi orar. Chega no céu, tu pergunta: Daniel, tu dormiu ou tu orou? Aí Daniel tá na cova, o rei fica incomodado a noite inteira. Pela manhã, bem cedinho, no primeiro período que Daniel gostava de orar, Daniel já estava acordado. Aleluia. O rei foi até a porta da cova. Tem uma pedra e tem um selo do rei dizendo: essa pedra não pode ser removida. E o rei gritou: Daniel, Darcy, o caso, de que o teu Deus, que tu continuamente serves, o rei perguntando lá de cima, tenha podido te livrar do poder dos leões. A voz do rei saiu de cima para baixo, e a voz de Daniel vai sair de baixo para cima. Viva o rei! O meu Deus enviou o seu anjo e fechou a boca dos leões. Aleluia, leão, respeita crente que ora. Eu não sei a fúria do diabo contra a sua vida, mas se depender de raiva, ele vai ficar mais furioso, porque você não vai deixar de orar. Não vai deixar de orar. Fúria com respeito. O meu Deus, é porque vocês têm os deuses de vocês. Eu tenho o meu. Tenho.
Daniel está vivo. Daniel está vivo. Venham e tirem a pedra. Quem? Nós, os soldados, nós mesmos que colocamos as pedras, seremos a pedra, seremos os responsáveis por tirá-la. Os mesmos que colocaram vão ter que tirar. Tiraram a pedra. E o Daniel, que desceu de cabeça baixa, sobe de cabeça erguida. E a Bíblia diz que todos os que fizeram aquilo contra Daniel, o rei ordenou, sejam lançados na cova. Eu encerro agora. E a Bíblia diz que antes que chegassem no fundo da cova, já tinham sido estraçalhados pelos leões. Eu vou ler. Então, tu tá ligado na palavra, irmão? Tu vai dar um glória a Deus? Então vou ver se tu tá ligado mesmo. Versículo 25. Então, o rei Dário escreveu. Não é a assinatura do rei. É o rei que tá escrevendo agora. A todos os povos, nações e gente de diferentes línguas que moram em toda a terra. É o rei escrevendo. A paz vos seja multiplicada. Da minha parte é feito um decreto, pelo qual em todo o domínio do meu reino, os homens tremam e temam perante o Deus de Daniel, porque ele é o Deus vivo que permanece para sempre. A lei mudou, o decreto mudou, o decreto era, quem orar a outro Deus vai morrer, mas o decreto de agora é, só o Deus de Daniel é poderoso, só o Deus de Daniel é grande. Glória a esse Deus eternamente. Da minha parte é feito um decreto. Olha só, versículo 27. No decreto de Dário tem o nome de Daniel. No decreto de Dário tem a glorificação a Deus. Aí o versículo, isso aqui é para crente que ore, mas o crente que não ore, isso aqui não acontece, não. Aí o versículo 27, olha Dário dizendo: o Deus de Daniel livra, salva e opera sinais e maravilhas no céu e na terra, porque ele livrou a Daniel do poder dos leões. Aleluia. Aí o texto conclui: foi assim que Daniel prosperou. Quem quer prosperar assim? Foi assim que Daniel prosperou. Senhor, eu quero a prosperidade de Daniel. Senhor, eu quero crescer como Daniel quer mesmo. Foi assim, orando, espírito de excelência. Mas vou cantar um hino aqui, eu não ensaiei. Não é para Jesus, não liga não se eu errar. Eu ligo sim, por quê? Porque é para Jesus. Ah, irmão, essa roupa aqui tá bem rasgadinha, eu tô dando pros missionários aí, mas é pra missão. Não, irmão, pega essa roupa rasgada e faz pão de chão na tua casa. Eu vou dar esse negócio aqui que tá no canto lá da casa, não presta mais não pra ajudar na obra. Que negócio de ajudar, irmão? Coisa velha, vai ajudar o quê, irmão? É porque é pra Deus que tem que ser com excelência. Ah, irmão, eu não estudei nada não, mas eu vou abrir a Bíblia aqui, o que dá na cabeça eu vou falar. Aqui não. Espírito de excelência. O meu Deus nos dá o melhor, então vamos dar o melhor para o nosso Deus. Aleluia. Quer prosperar como Daniel? Se prepare para a oposição. Quer prosperar como Daniel? Honre a Deus, mesmo estando tudo difícil. Agora, é lindo isso aqui. E Daniel prosperou no reinado de Dário e no reinado de Ciro. Isso é lindo. Vou fazer uma pergunta retórica. Se você não respondeu, responda. Baseado no capítulo 6. Quantas covas Daniel entra? Uma, duas ou três? Quantas covas Daniel é lançado no capítulo 6? Quantas covas Daniel é lançado no capítulo 6? Uma cova.
Mas o texto diz: Daniel prosperou no reinado de Dário e no reinado de Ciro. A cova é única, a prosperidade será dupla. Eu profetizo debaixo dessa palavra: essa cova não vai se repetir, mas a prosperidade de Deus vai se repetir na sua vida. Fica de pé comigo, por favor. Glória a Deus. Se Deus falou com você nessa palavra, vem cá na frente, vem, deixa eu orar por você aqui. Você quer força para orar, você quer despertamento para orar, você quer certeza de resposta de oração, vem cá. Vai se acender uma chama no seu interior. Vem cá, gente, eu estou chamando para orar por tu. Vai se acender uma chama no seu interior aqui nesse momento, que você vai se sentir incomodado quando não levar uma vida de oração. Vem cá. Deus está despertando esse povo para levar uma vida de oração. Porque vida vitoriosa é vida de oração. Aleluia! Vida vitoriosa é vida de joelhos diante de Jesus. Vai orando, vai orando. Que Ele vai te ensinar, vai te fazer crescer. Vai te ensinar a prosperar. Vai colocar pessoas certas no seu caminho. Vai afastar as pessoas que não são certas do seu caminho. Oração. Oração. Aleluia. Aleluia. Eu sei. 13. Eu sei que essa palavra incomodou você. Eu sei que Deus confrontou muita gente, como me confrontou nessa mensagem. Oração é a necessidade básica da vida cristã. O Espírito Santo vai te ensinar a orar. Os discípulos disseram a Jesus: Senhor, ensina-nos a orar. Os discípulos, um dos discípulos disse a Jesus: ensina-nos a orar. Aleluia. O Espírito Santo te ensinou hoje o segredo para vencer as batalhas sexuais, vencer os desejos carnais, vencer a ira, a fúria, o descontrole. A oração é poderosa na dependência de Deus, porque a verdadeira eficácia não está em quem ora, mas naquele que responde à oração. Aleluia. Jesus responde à oração. Vem cá orar. Jesus perdoa quem pede perdão em oração. Jesus sara a alma de quem pede ajuda em oração. Glória a Deus. Está aqui na frente quem quer um novo decreto de Deus para a sua vida. Está de pé comigo quem quer um novo decreto de Deus para a sua vida. Feche os seus olhos, por favor. Senhor, um novo decreto será feito. Um novo decreto, Senhor, será assinado. Teu povo, como Daniel, mesmo enfrentando lutas e dificuldades, são vencedores em oração. Perdoa nosso coração, perdoa nossas palavras, perdoa nossas más intenções. Eleva-nos, eleva-nos em oração. Ó Jesus, unge nossa mente, unge nosso coração. Pode soltar. Unge, Jesus, as nossas mãos. Nos dá poder na oração. Nos dá autoridade na oração. Jesus, nos revista com poder que a oração faz em nós. Deus, não existe esse negócio de oração forte, nem oração fraca. Qualquer crente de joelho se torna forte em Deus. Qualquer crente de joelho apresentando suas fraquezas recebe o poder do Senhor. Paulo disse: três vezes orei para que o poder de Deus se aperfeiçoasse
passe em mim. O Senhor me disse: Paulo, a minha graça te basta, ore. Ore porque Deus vai te sustentar em meio à prova familiar. Ore porque Deus vai te dar unção no ministério. Ore. Tu estás se perguntando: será que eu valho alguma coisa no reino de Deus? Ore. Deus só tem compromisso com quem ora. Quem sabe tu estás sentindo o desânimo espiritual? Renova, Jesus. Revela para nós o poder da oração, Jesus. Seja avivada em Deus. Seja renovado pelo poder da oração cristocêntrica. Oração bíblica.